Senhores, é urgente. O avião em que estava André Mendonça e Fux teve uma pane e o voo teve de ser cancelado. Um voo que ia de Brasília para o Rio de Janeiro, eles já estavam com as portas fechadas, taxiando, é um voo de carreira, de uma companhia aérea. Estava com as portas fechadas, taxiando na pista e a tripulação identificou problemas técnicos de pane e abortaram, cancelaram a viagem. Eu não gosto desse tipo de vídeo, eu não gosto de fazer esse tipo de vídeo. Eu hesitei em fazer o vídeo, mas as notícias iniciais eram de que o Mendonça estava no voo. Aí depois veio a notícia de que o Fux também estava no voo. Aí é um pouco demais e aí a gente precisa parar e conversar sobre o momento em que o Brasil está passando. Eu sou André Marcília, advogado, comentarista jurídico, e peço que vocês se inscrevam aqui no canal e deixem o seu joinha, deixem o seu like, ajude o nosso canal a crescer, o conteúdo a ser divulgado. Veja só, é necessário que a gente entenda que o sicário morreu, supostamente deu fim à própria vida, a polícia disse que tinham câmeras para tudo quanto é lado, não havia ponto cego e até agora a gente não viu as tais das câmeras. E estão levando o Vorcaro para a Polícia Federal, exatamente onde estava o sicário e onde, com uma camiseta, ele deu fim à própria vida. Então, assim, a gente precisa ficar esperto. Ninguém aqui pode ser bobo. Eu não quero criar nenhuma teoria da conspiração, não gosto disso mesmo, acho horrível. Mas a gente também não pode ser trouxa. Não pode, né? Vamos aqui nos lembrar que isso não é novo no país. Nós já tivemos episódios em que o voo do Eduardo Campos, quando ele estava crescendo nas pesquisas para a presidência, caiu. A gente já teve o tal voo, famoso voo do Teori Zavascki, que foi o primeiro relator da Lava Jato, né, no Supremo, e que morreu numa queda de avião logo antes de homologar a delação do fim do mundo da Odebrecht, tá? Então, assim, e agora essa. Aí vem a ala correta do STF, os dois únicos que parecem estarem afim de fazer o Supremo, tirando o Fachin, que acha que vive no mundo da lua com o seu código de conduta, parece que ele fala para ninguém, né? Fala, sabe aqueles caras, aqueles loucos que falam na praça pública e ficam gritando? Parece o Fachin falando do código de ética, ninguém ouvindo, ninguém querendo saber disso aí. O Brasil falando de crime de ministro e ele falando de ética. A ética, vamos fazer um código de ética. Então, assim, quem está afim mesmo de botar a mão na massa e resolver o problema, parece que são esses dois. No mínimo, Fux e Mendonça. E aí os dois não vão. Pô, os dois, aí dá uma pane. Bom, então precisa investigar. Precisa aparecer as imagens, né, da tal cela do sicário. Ninguém aqui está com um desejo mórbido de ver ninguém dar fim à vida. Não é isso. A gente quer ver, a gente quer a comprovação. Alguém veja e diga, e mostre, explicite que realmente o que aconteceu foi o que disseram que aconteceu. A mesma coisa aqui. Ninguém quer criar teoria da conspiração nenhuma, mas então se investigue e vejam que realmente não tinha nada e a gente está aqui só com preocupação à toa. Ótimo, vou ficar feliz. Vou ficar feliz se o sicário realmente não tem... É só uma teoria da conspiração que não foi ele que fez o que fez. Vou ficar feliz de saber que esse voo era um voo que só teve um problema. Tranquilo, acontece. Vou ficar feliz com tudo isso. Mas investigue. Porque, repito, a gente está num momento do país delicado. Nunca estivemos tão perto de passar limpo o país. A última vez que a gente esteve perto de passar limpo o país, aconteceu isso aí com o Teori. Então, agora, e aí veio quem no lugar dele? O Moraes. Então, assim, nunca estivemos tão próximos de passar limpo o país, então não vamos criar histórias, mas não vamos ser trouxa. Que seja investigado tudo isso e que nos contem. Não, foi só realmente uma pane. Tá bom, acontece. Maravilha, que seja. Mas não sejamos ingênuos. Meus amigos, é isso. Se você gosta da minha análise, se você gosta dos meus vídeos, eu queria te fazer um convite. E o convite é o seguinte: entra aí na descrição do vídeo, clica no link que está lá e você vai ser remetido para a minha comunidade. A Bússola é a comunidade. Nessa comunidade você vai encontrar lá boletins, notícias, eu faço lives mensais com quem é da minha comunidade, enfim, você vai gostar. Dá uma olhada, fuça, se inscreve e venha fazer parte
da nossa comunidade.